No Vale do Aço, uma mulher de 28 anos, ela foi presa depois de uma abordagem no bairro Caravelas, em Patinga. É, segundo a Polícia Militar, ela era passageira de um carro de transporte por aplicativo e acabou detida por tráfico de drogas. É, a Gisele que vai contar detalhes sobre esse caso aí. Ih, Gisele, encrenca, né? A polícia foi informada de forma anônima que uma mulher poderia estar transportando drogas em um carro por aplicativo. A Polícia Militar fez um cerco e na Avenida Getúlio Vargas, no bairro Caravelas, aqui em Ipatinga, o carro foi abordado e dentro dele, em uma bolsa preta, a polícia encontrou uma barra prensada de cocaína. A passageira deste veículo acabou confessando que a droga era transportada por ela dentro da bolsa e que ela havia sido contratada para levar o entorpecente do bairro Cananzinho ao bairro Centro. Olha só, Nico, a motorista do aplicativo disse que não tinha nenhum envolvimento com os entorpecentes e até é muito delicada essa situação, né, Nico? A pessoa ainda coloca a identidade em xeque, né, do motorista ali, no caso dessa mulher que transportou os entorpecentes. Ela disse que receberia a quantidade de R$ 450 para fazer esse transporte, a mulher que levava a droga. Ela disse que recebeu do bairro Cananzinho para levar ao centro e que receberia R$ 450 em dinheiro. Recebeu voz de prisão e foi levada para a delegacia de polícia civil. Já a motorista foi liberada pelos policiais. Nico? É o que a Gisele falou, né? A pessoa é um prestador de serviço ali, né? É um autônomo, trabalha aí nos aplicativos, né? Para poder aperfeiçoar a renda. Tem muita gente que migrou para isso, seja motorista de aplicativo ou os próprios taxistas, né? Que já trabalham aí há mais tempo no ramo. A pessoa pede uma corrida. Daqui a pouco está transportando o que não presta, né? A polícia tem que ter é o que chama de tirocínio, né? É um poder de filtro muito grande, né? Para entender através do olhar, da respiração, da pupila dilatada, da transpiração, da ofegância, do nervosismo, para poder filtrar, separar ali o joio do trigo, se é que eu posso usar essa expressão, né? É muito triste. Certa vez, estava vindo para São Paulo, a pessoa pediu para levar um equipamento para entregar numa empresa lá. Eu cheguei para pegar, falei, tem como você desembalar? Falei, não, opa, demorei 3 horas para embalar isso aqui. Pois é, mas eu preciso ver o que tem aí dentro, companheiro. Entendeu?